música de sala de espera, né? Quando todo mundo chega. Tô muito ansioso. Eu espero muito que esses momentos que a gente vai passar juntos agora, a partir de agora, que faça pelo menos um pouquinho de diferença na vida de vocês, porque a gente precisa tanto, né, ouvir coisas boas, palavras de paz, num momento como esse. E sabe uma coisa que eu tenho notado? Que a gente tem falado muito mais sobre o amor nesses últimos dias. Talvez por estar ficando mais em casa, por estar do lado da nossa família mais o dia todo. Eu creio que a gente tem mais tempo para, sei lá, prestar atenção nas letras, nas melodias, nas músicas. E acho que deve ter sido por isso que as músicas românticas eu tenho notado que tem dado um pico nesses últimos dias, que as pessoas estão ouvindo muito. Um exemplo é essa aqui, que tava lá embaixo aí, desse pico, e tá hoje no top 100 das músicas mais tocadas. É uma música muito romântica do Vivo, que fala, inclusive, conta um pouquinho desse momento que a gente tá passando, a gente nunca desistir do amor. O amor é que nos une nesse momento. Água com açúcar, ó. Você terminou com ele e tá chorando. Quer água com açúcar, oh, meu amor? E se eu te contar que a água acabou? O açúcar que tem é só do meu amor. Oh, oh, que coincidência, oh. Eu sozinho e você só. Por que que a gente não se amar? Um no outro e dá um nó. Eu sei você quer desistir, mas tem uma opção melhor. Antes de desistir do amor, cantei comigo, vai. Tenta o meu, por favor. Se não serve, você joga fora, vai embora e diz que não deu, não deu. Mas antes disso, prova um beijo meu. Oh, oh, antes de desistir do amor, tenta, meu, por favor. Se não serve, você joga fora, vai embora e diz que não deu, não deu, não deu. Mas antes disso, prova um beijo meu. Oh, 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 oh. A gente nunca desista do amor, né? Mesmo estando, claro, junto com as pessoas que moram com você, mas longe de tantas outras, né? Impedidos de sair de casa. Eu acho que a gente nunca imaginou viver por momentos assim, né? Algo muito inédito, assim. Parece que, às vezes, parece que eu acordo assim e a primeira coisa que me vem na cabeça é toda essa situação. E aí, às vezes, parece que eu tô num filme, sei lá, de ficção científica, parece que tudo isso vai passar, assim, que eu tô dormindo e que eu vou abrir o olho e que tudo vai ter passado, assim. Tem me feito pensar muito esses dias, esse tempo em casa, esse tempo com a minha família aqui, tem me feito pensar muito. E essa canção, Água com Açúcar, ela fala sobre nunca desistir do amor, né? Sobre a gente manter isso, essa chama sempre acesa, acreditar no amor, principalmente em momentos assim. Acreditar em Deus, acreditar na força de nós mesmos, na força da humanidade. A gente vê tantos exemplos, né, de tantas pessoas
que estão pensando nas outras pessoas, no próximo, e tentando passar por essa situação da melhor forma possível, assim, se unindo mesmo que separados. Eu acredito na força do ser humano, eu acredito na força da humanidade, eu creio que a gente vai passar por isso logo, assim, que não vai durar muito mais tempo, não. Essa semana, inclusive, é algo muito... É um momento muito, muito delicado, né? Porque a gente precisa se cuidar de hoje até quarta-feira, se eu não me engano. É um período bem, bem delicado. Que se a gente redobrar a nossa atenção nesse período, o pico do vírus, que é do dia 6, dia 20, se não me engano, de abril, vai ser muito menor. E a gente vai conseguir diminuir esse estrago, esse monstro que tá batendo na nossa porta, né? E vai ser incrível ter Fábio de Mello hoje aqui comigo, ter Dave Leonardo, ter André Valadão. São caras de Deus, são caras, cada um com as suas crenças, cada um na sua religião, mas que na verdade tá todo mundo junto nessa, né? Não importa a sua crença, não importa a sua situação social, de onde você vem, não importa nada, tá todo mundo no mesmo barco. E eu acho que eu já tô pronto pra chamar o padre, hein? Será que ele tá aqui já? Padre, dá um oi aí. Padre Fábio, a gente precisa de você nesse momento, meu companheiro. Padre Fábio e eu, gente. Cadê ele? Deixa eu procurar aqui. Pera. A gente tem uma amizade tão bonita. Há tanto tempo. Não sei se você ainda consegue me ver enquanto eu tô procurando ele aqui. Uai. Aqui. Tá aqui embaixo. Uai, como é que coisa... Calma aí. Como é que coisa... Eu não consigo baixar aqui, cara. Não soma meu teclado que tô apanhando agora, sumiu. Vai, tá pronto, padre? Adicionei. Fica se arrumando. Aê! E aí, meu amigo? Saudações da roça. Aonde você tá, rapaz? Tô na minha casa. Mas peraí, essa não foi a que eu fui? É, você veio jantar aqui e depois daqui nós subimos pra Campos, lembra? Cadê? Mostra em volta, deixa eu ver. Cara, que delícia. Mas eu não... Ah, é alta, é verdade. É que você veio de noite, você lembra? Eu vim de noite e eu fiquei só no andar de baixo, eu acho. A minha igrejinha ali, que coisa mais linda. Ah, é, agora sim, agora lembrei. Cadê aquele cachorro brabo que fica no... A Sophie? Não. A Sophie, inclusive, gente, é uma coisa que sua eu queria mostrar pra vocês aqui. É, saiu uma notícia, ó. Eu tenho uma filhada que chama Sophie, é filho do meu tio. E aí saiu uma notícia assim, ó. Ó. Padre, olha aí, padre. Padre Belo revela que Sophie não é a única filhada. É, mesmo porque a minha Sophie foi antes da sua Sophie aí, não foi? Tem dois anos, não tem? Pior que foi. Você foi e a Jade ficaram padrinhos porque ela tinha acabado de chegar. Você não tem foto dela aí pra pôr aí? Pra galera ver? Como é que faz pra colocar? Não sei. É, tá vendo esse quadradinho? Vou fazer o seguinte, depois eu trago ela, eu peço pra alguém trazê-la aqui em cima. Tá, beleza. Ó, essa é a Sophie, gente, ó. Ela se ensinando a... Essa é a Sophie. Segunda. Coisa mais linda, já passando álcool gel. Passando álcool gel, ó. Ó, e ela ensina a gente como é que passa lá. Coisa mais linda. Ela é linda, né? Ela passa na cara também, ó, quer ver? Passa. Muito exemplo, ó, olha lá. Ela é que tá certa. Ela é que tá certa. Padre, que bom ter você aqui. De coração. Tava contando pra galera da nossa amizade, né? Que tem um tempo que... Você sabe que eu nunca consegui fazer live, né? E aí eu sempre recusei convite de alguns amigos justamente porque eu teria que sair daqui pra ir. E agora eu descobri que nesse canto da casa dá, que o sinal é bom. Então. De vez em quando eu tenho que subir na árvore para atender o telefone. É, eu achei que não ia dar. Eu achei que eu ia te ver dentro de um carro, em outro lugar. É isso, eu também pensei que ia ter que sair, mas graças a Deus
Eu tô com uma visita que veio passar a quarentena comigo, a minha amiga Lurdinha. Ela sempre fica comigo aqui. Sempre que eu posso, eu trago ela para perto. E aí eu sabia que seriam tempos difíceis e eu trouxe para ela ficar comigo. E aí ela tava me dizendo que aqui o sinal era bom, que eu não precisaria sair. Ai, pra saber mais da minha casa do que eu. Que bom. Padre, as pessoas têm me perguntado bastante o porquê, né, de fazer essa live, de trazer o senhor nesse momento. É algo que eu me vi assim. Eu vi uma oportunidade de trazer uma mensagem de paz nesse momento para as pessoas. Claro. Diante de toda a amizade que a gente tem, a gente já teve vários momentos da minha vida em que às vezes eu mandava uma mensagem pro padre, gente, contando do que eu estava passando, e ele dizia coisas que eu melhorava em poucos segundos. Vou falar com muita clareza, assim. Falei, cara, já que todo mundo está passando por uma aflição tão grande, por um momento tão difícil, eu tenho certeza que as palavras do padre Fábio vão acalmar o coração da gente nesse momento, assim. Acho que vai ser bom para as pessoas. Vai ser bom para as pessoas ver o que tem dentro do seu coração nesse momento, padre. Eu tenho um estado muito sensível, sabe? Talvez pelo próprio afastamento das pessoas que eu amo. Tenho estado muito preocupado com a minha mãe, que está em Uberlândia, eu não posso estar com ela. E tudo isso faz a gente pensar, né? Eu estava ouvindo você cantando a música aí no início, falando de amor, o quanto que é bom. O tanto que o amor é a expressão do amor de Deus na nossa vida, né, Luan? Eu acho que quanto mais puro a gente vai ficando, nas bem-aventuranças tem um texto que fala isso. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Eu acho que é a pureza de coração que nos ensina a amar. É a partir da pureza de coração que nós amamos. Porque quando eu tenho um coração puro em relação a você, eu só vou querer o seu bem. Eu só vou querer aquilo que eu sei que Deus quer para você. E essa pureza de coração é a força que nos mantém vivos. Eu acho que é a oportunidade que nós temos de alçar aquilo que a gente tem de mais bonito dentro de nós, que às vezes a gente vai esquecendo que tem. E esse tempo de isolamento faz isso com a gente, né? Você não tem com quem conviver, a não ser com você. É inevitável. Você fica, inevitavelmente, em contato com você o tempo todo. Eu estou há 10 dias dentro da minha casa, sem sair. Já estava há 10 dias, eu precisei sair só no final de semana para fazer um batizado. Fui e voltei rapidamente. E essa experiência de ficar dentro de casa, de não ter o que fazer, coloca-nos em contato com a necessidade de um cultivo interior, que você pode chamar de espiritualidade, o outro pode chamar de arte, pode chamar... São vias que nos trazem essa presença, que nos sustenta, que é a presença de Deus na nossa vida, que pode nos chegar através de uma música. Quem disse que quando você canta as suas músicas românticas, a gente também não se encontra com Deus? Quem disse que a sua arte também não nos leva àquilo que nós temos de mais bonito dentro de nós e que foi semeado pelo sagrado? Então é um tempo muito especial, meu amigo. Difícil, não vou negar para você, é muito difícil. Eu tenho o privilégio de estar num lugar que é tranquilo. Eu moro na zona rural. Eu fico pensando o que deve ser quem está hoje dentro de um apartamento. Pensa a mesma coisa. Limitações geográficas, né? Quem está dentro de um contexto em que você não tem o direito de ficar no sossego. Porque nessa hora, tudo que a gente precisa é de um lugar que nos dê paz, que nos dê tranquilidade. Aquelas pessoas que estão completamente isoladas, porque quando eu soube da quarentena, eu já sabia disso. Eu sabia que isso iria acontecer. Eu procurei trazer para perto de mim algumas pessoas que eu sei que me ajudariam a viver isso. E quem não teve tempo de fazer isso? E quem não teve oportunidade de fazer isso? Então está sendo muito difícil para todos nós. Eu entendo que é um momento em que a gente tem que buscar forças onde a gente não sabe que tem. Exatamente. Eu acho que o grupo de pessoas que a gente precisa... Inclusive, eu queria dedicar essa live para todos os profissionais da saúde, né, padre? Que você acabou de tocar no assunto de que existem pessoas que não têm escolha, né?
Não. Que? Tô suando? Tô suando? Você Bruninha trouxe um lenço, hein, Bruno? Disse que eu tô suando aqui. Tô suando. Tem até não, produção não. Na sua live? Tem produção. Essa luz aqui, puseram a luz aqui na frente, ó. Eu acho que ela tá parecendo que eu tô suado. Vou arrancar isso aqui. Aí, nem tá precisando de luz. Bem melhor, não. Bem melhor. Então eu queria dedicar, padre, essa live a essas pessoas, sabe? Que estão dando as suas vidas para salvar as nossas vidas. É. A gente está em casa para que eles possam trabalhar, para que eles possam fazer o papel deles. E esse dia teve uma campanha muito bonita, todo mundo aplaudindo, né? Não sei se o senhor viu. Todo mundo postou aplaudindo nos canais da saúde. Eu sempre penso, Luan, nas pessoas. Eu sempre penso naqueles que a gente não enxerga. E que agora, neste momento, estão construindo a nossa realidade. Quando a gente acorda de manhã, você come um pão feito por uma pessoa que você não sabe o nome. Você compra um produto que foi trabalhado por alguém que você nunca, talvez, vai encontrar na vida. Então, são muitas pessoas que constroem o nosso cotidiano. E agora parece que nós estamos tendo a oportunidade de perceber essas pessoas que até então eram invisíveis para nós, né? As pessoas que estão cuidando de quem está doente, as pessoas que recolhem o nosso lixo, que estão vivendo com tanto perigo os nossos lixos contaminados, as pessoas que fazem as limpezas dos hospitais, dos quartos, que lidam diretamente com os doentes, os médicos, os enfermeiros, os técnicos de enfermagem, os recepcionistas dos hospitais, que são as primeiras pessoas que recebem o perigo do contágio. Então, meu amigo, eu acho que essa situação vai nos modificar de forma tão definitiva que a gente nunca mais vai ter coragem de viver sem lembrar das pessoas que a gente não enxerga e que são tão essenciais na nossa vida. Tem uma música linda, com uma mensagem mais linda ainda. Tenho esperado esse momento, tenho esperado que viesses a mim, tenho esperado que me fales, tenho esperado que estivesses assim. Eu sei bem que tem vivido, sei também que tens chorado, eu sei bem que tens sofrido, pois permaneço ao seu lado. Ninguém te ama como eu, ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, essa é a minha grande prova. Ninguém te ama como eu. Acredito que é Deus cantando pra gente essa música nesse momento. E de maneira muito especial pra você que nessa hora se sente também desolado, como Jesus se sentiu. A mim sempre agrada perceber o quanto Jesus foi capaz de sentir o mesmo que nós sentimos. Eu sempre gosto de lembrar que o que me chama a atenção em Jesus não é a capacidade que ele tem de multiplicar o pão, de ressuscitar os mortos. O que me chama a atenção em Jesus sempre foi a capacidade que ele teve de consolar os que sofrem, de ficar amigo de quem geralmente a gente não quer, de perceber os que estavam à beira do caminho, os doentes. A mim sempre chamou atenção em Jesus a capacidade que ele tinha de ficar onde ninguém queria estar. Porque é fácil a gente amar uma pessoa quando ela nos dá motivo para isso. É fácil eu querer estar com alguém que me dá mil motivos para eu querer estar com ela. E não é fácil eu querer estar com quem não me deu motivo.
com quem não fez do jeito certo, com quem errou. E eu tenho certeza que hoje os que mais necessitam de Jesus são aqueles que não se sentem no direito de chegar perto. É por isso que hoje nós precisamos pedir muito que Deus venha visitar aqueles que não estão acostumados com Ele. E talvez este seja um momento muito especial para isso. Porque esse isolamento, esse cerco que nós estamos vivendo, está fazendo a gente descobrir tanta coisa que a gente não percebia. A espiritualidade está brotando no coração de tanta gente que até então parecia árida, sem necessidade de Deus. E hoje não. Quantas pessoas fazendo live para poder acalentar outras. Hoje eu vi o Wesley Safadão cantando uma música religiosa. Eu sei que o Wesley tem uma religião, mas quando é que nós imaginávamos que ele iria abrir um vídeo para fazer uma canção, para cantar uma música, para consolar alguém que neste momento está precisando de Deus? De Deus. Sim, hoje nós precisamos lembrar que ninguém nos ama como Deus. E Ele está nos amando através das pessoas que nos amam. O amor de Deus é muito concreto na nossa vida. O amor de Deus é muito verdadeiro, real na nossa história, porque Ele se aproxima de nós através dos que cuidam de nós. Hoje eu gostaria muito, eu não tenho a pretensão de ser melhor que ninguém aqui, de dizer palavras mágicas, eu não tenho medo de dizer que eu também estou angustiado, que eu também estou triste, que eu também estou apavorado, com medo. Mas eu estou sob a certeza de que Deus me ama o tempo todo. Eu não me des... Por mais que eu erre, por mais que tenha pecados, eu não esqueço que Deus me ama. E é isso que hoje, neste momento, nós precisamos ter a certeza. Deus nos ama. Luan, eu sei que muita gente fica se perguntando, né? Onde é que está Deus nessa hora, né? Onde é que Ele está nesse momento de sofrimento, de tanta gente? Ele está exatamente no mesmo lugar quando mataram o filho dele. Ele está fazendo de tudo para que a gente entenda o que nós podemos fazer. Qual é a parte desse milagre que nos cabe? Nunca valorizamos tanto a ciência, os cientistas, as pessoas que estudam. Nunca nós quisemos tanto que alguém descobrisse uma vacina para nos proteger. Então, eu tenho certeza que nós nunca mais seremos os mesmos, porque nós estamos acordando para uma nova forma de ser gente. Nós estamos acordando para uma nova forma de viver a vida. E vai ser muito bom se, depois de tudo isso, a gente caminhar na certeza de que nós somos amados por Deus. Você me fez lembrar de um texto que eu escrevi uns dias atrás. Não sei se você chegou a ver, mas que fala exatamente disso. Depois de tudo isso, a vida vai fazer muito mais sentido. Vai. A gente vai conseguir prestar atenção e fazer com que os mínimos detalhes virem uma festa. Nós vamos comemorar poder ir na padaria, Luan. Acabei de ver o Chapolin Sincero, sabe? Ele postou assim. Postou uma mensagem assim. Depois, né? Depois que tudo isso passar... Para tudo que me falar, eu vou falar, bora, vamos lá. Até ir para a padaria, até ir, sei lá, caminhar com o cachorro. Que loucura, cara. Meu amigo, quero te agradecer muito por ter cedido esse tempo seu para estar aqui e para dizer essas palavras que eu sei que acalentaram muita gente, me acalentaram. Dá uma coisa boa, não dá, gente, ver ele falando? Até a voz, do jeito que ele fala com uma calma, com uma serenidade, com uma sabedoria que emociona muita gente. Você sabe por quê, meu amigo? Eu sempre falo aquilo que eu preciso ouvir. Eu não gosto de receita mágica de nada. Eu nunca me senti alguém superior ao outro porque eu tenho uma religião, porque eu sou padre, não. Então, acho que aquilo que o outro está precisando ouvir é exatamente o que eu estou precisando ouvir.
Então, a primeira pessoa que precisa ouvir sou eu. E eu tento fazer de uma forma, eu tento viver o meu ministério de uma forma, e você sabe disso, já esteve na minha intimidade, da maneira mais verdadeira possível. Não sou um personagem, não faço questão de ser. Claro, tenho os meus mistérios, as minhas questões pessoais, que eu não preciso ficar dizendo para todo mundo, que pertencem à minha intimidade, às pessoas que convivem comigo, mas no que diz respeito ao homem religioso que eu preciso ser, não cabe espaço para viver nenhum papel. E hoje, nesse momento, eu estou dizendo para todo mundo que eu estou precisando ouvir. Que eu tenho certeza que tem muita gente angustiada, eu tenho certeza que Padre, tem mas se não fosse assim, não chegaria no coração da gente como chega. É. Só com muita verdade, só com muita transparência, sabe? Eu acho que verdade é a palavra. Você está colocando realmente o que está dentro do seu coração, o que você sente, o que você quer ouvir, como você disse, para fora. E isso ajuda muita gente. E eu tenho certeza que dessas 101, 102 mil pessoas que estão vendo a gente nesse momento, todas vão se sentir assim como eu tô me sentindo agora. Calentadas, com aquele calorzinho no coração, assim, sabe? Com o peito. É isso mesmo. Vamos aproveitar esse tempo, por mais difícil que ele seja, para a gente se cultivar. Quem não tem o hábito da leitura, vamos ter, né? A gente precisa aprender a fazer algumas coisas sozinhos, e a vida está nos dando a oportunidade de fazer isso. Arrumar os armários, purificar o nosso coração, purificar a nossa mente. Não ficar prestando atenção no excesso de notícias desagradáveis. Isso faz mal para o nosso coração. Faz mal para o nosso coração. Nada é igual ao teu redor, tudo se faz no teu olhar. Todo o universo se formou no seu falar. Teologia pra explicar, ou Big Bang pra disfarçar. Pode alguém ter dúvida? Sei que há um Deus a me guardar. E eu, tão pequeno e frágil, querendo sua atenção. No silêncio encontro resposta certa então. Dono de toda ciência, sabedoria e poder, ó, dá-me de beber da água da fonte da vida, antes que o homem pudesse, ele já era Deus, se revelou aos seus. Do crente ao ateu, ninguém explica Deus. A gente sabe encontrar Deus nas pequenas coisas, quando tudo isso passar. E daqui pra frente eu tenho certeza que tudo, como eu disse, vai fazer muito mais sentido. Sim. Padre, muito obrigado. Muito obrigado. Que agradeço. Obrigado pela sua amizade, obrigado pelas suas palavras, nesse momento tão delicado. E é isso, gente. Vamos se cuidar. Saiu uma... Eu quero deixar aqui uma mensagem que o padre acabou de postar. Tomar liberdade. Olha isso. Pode ler pra gente, padre. De repente. Ah, é que fica a fotinha na frente. De repente, a desarmonia se estabeleceu. O Senhor invisível modificou a nossa rotina. E cá estamos nós, reaprendendo a vida. Em exíguos espaços, impedidos de ir e vir, como se tivéssemos sido reconduzidos ao ventre, esperando a hora de poder renascer. Toda situação que nos faz sofrer é, de alguma forma, um ventre
Nascer é sempre doloroso. E não é à toa que a primeira coisa que a gente faz quando nasce é chorar. Chorar. É o momento em que nós assumimos a vida com autonomia. Até então, a nossa mãe respirava por nós. Então, nascer é sempre um processo doloroso. É desconfortável para a mãe, é desconfortável para a criança. E aquele tapinha que antes o médico nos dava era como quem diz, olha, agora chora. É, eu tenho dito muito isso aqui em casa. Na hora que a gente sentir vontade de chorar, é importante chorar. É como se nós estivéssemos vivendo a experiência do renascimento. Toda vez que eu choro, eu fico conectado ao primeiro gesto que eu realizei como pessoa. Sim, você quando nasceu, Luan, você que agora nos assiste, a primeira coisa que você fez quando nasceu foi chorar por você mesmo. O resto foi tudo auxiliado. Então, o choro é sempre uma expressão de vida. Nós podemos transformá-lo numa experiência de vida. Jesus chorou também. Chorou seus amigos, chorou ao ver a multidão sem pastor. Ele chorou Jerusalém, vendo Jerusalém perdida no meio de tanta coisa desagradável. Quando Jerusalém deixou de ser um lugar em que Deus estava de fato presente naqueles lugares, quando Jerusalém foi comercializada. Então o choro de Jesus nos ensina que nós também temos direito a ele. Mas não é um choro de desespero, é um choro de cura, que nos faz viver o renascimento. Hoje eu quero renascer. Eu quero ser reconduzido ao ventre, porque o sofrimento é uma espécie de ventre que me proporciona uma nova vida, uma nova forma de ser. Como nós dizíamos, nós não teremos mais o direito de ser como éramos antes. Não temos. Esse momento difícil pelo qual passamos e ainda passaremos mais um tempo, nós não sabemos quanto tempo isso vai durar, mas nós queremos que ele seja para nós um ventre onde a gente se fortalece para nascer muito melhor daqui a pouco. Que a gente renasça sem tantas vaidades, sem tantos orgulhos, sem rancores, sem mágoas. Que a gente renasça mais fraternos, mais solidários. Então, neste momento aí, você que nos assiste, que está vivendo a experiência do sofrimento, interprete-o como um ventre em que você está. Chore quantas vezes necessário for, mas não chore com desespero. Chore para nascer. A gente não tá em quarentena, então, a gente tá no ventre. No ventre. Logo a gente vai renascer. Padre, um beijo. Obrigado, meu amigo. Que Deus te abençoe, meu amigo. Te amo muito. Obrigado. Fique bem na sua quarentena aí. Um beijo. E que Deus abençoe a todos que nos assistem agora, viu? Amém. A todos nós. Obrigado. Obrigado. Vou continuar te vendo aqui. Beijo pra Lurdinha. E beijo pra... Aqui. Ah, Sofia, pra encerrar. Sofia. É Sofia ou Sofia? Pelo amor de Deus, eu não sei o nome da minha filhada, gente. É Sofia. Você chamava ela de Sofia. Você chamava ela de Sofia. Sofia. É por causa da minha Sofia. Deixa eu ver como é que eu faço pra mandar a foto dela aqui. Ó, tá vendo esse quadradinho que tá aparecendo a última foto que você tem no seu álbum? No canto inferior direito. No canto inferior direito? Ah, eu acho que quem participa não tem. Não tenho, não. Você fico simplesmente devendo. Uma participação, então. Fico devendo. Pode ter. Mas no meu story, quem quiser, entra aí e conhece a Sofia. Ela tá lá. Tá. Daí você. É, você postou no story, verdade. Tá a coisa mais linda. Depois você vem visitá-la. Tá. Quando passar tudo pode isso. Deixar. Beijo pra todos aí, viu? Te amo, meu amigo. Obrigado. Te amo, amigo. Beijo. Tchau. Tchau. Que delícia, né, gente? Acho que a gente precisa tanto disso nesse momento. E ainda hoje eu tenho convidados muito especiais. Mais dois convidados. O próximo que eu quero chamar aqui é o Dave Leonardo. O Dave Leonardo é um cara que me acalenta também de uma forma muito... muito... Ele traz problemas, traz coisas que acontecem com a gente. E parece... Sabe aquele cara que parece que, tá, que vive a nossa vida? Que tá ali... como se fosse um espião, como se fosse uma mosquinha que está prestando atenção em tudo. E, de repente, ele fala, dá mensagens que te tocam. Será que ele já está aqui?
Quero chamar ele também pra gente conversar, bater um papo. Tá até travando o trem aqui, tanta gente que tem, rapaz. Pera aí, galera. Tenha paciência comigo um pouco. O botão deu uma travadinha aqui, hein? Putz, que pena, cara. Não tô conseguindo clicar. Peraí, deixa eu chamar alguém pra ajudar. Pera, perguntas. Será que eu vou ter que encerrar? Vou tentar de novo. Acho que eu vou ter que encerrar. Travou aqui tudo. Travou o botão. Tem gente me chamando de lerdo. Não é lerdeza. É que o botão travou, gente. Aqui eu sei onde que aperta. Ixi, vou ter que encerrar e vou voltar, tá? Beijo, até daqui a pouco.